os 11 ditadores que ficaram mais tempo no poder na África. Saudações, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no seu canal. No vídeo de hoje, vamos falar dos 11 ditadores que estão há mais tempo no poder na África. Bem, para iniciarmos nosso vídeo, primeiro vamos entender o que é ditadura. Ditadura é um dos regimes não democráticos ou antidemocráticos, ou seja, governos regidos por uma pessoa ou entidade política onde não há participação popular ou em que essa participação ocorre de maneira muito restrita. Na ditadura, o poder está em apenas uma instância, ao contrário do que acontece na democracia, onde o poder está em várias instâncias, como a legislativo, o executivo e o judiciário. Ditadura é uma forma de autoritarismo. O estabelecimento de uma ditadura moderna normalmente se dá via um golpe de Estado. Essa lista não vamos usar de uma ordem crescente. Vamos primeiro começar do 11º ditador, que é o Roberto Mugabe. Roberto Gabriel Mugabe nasceu em 1924 numa pequena aldeia do sul de Salisbury, a capital da então colônia britânica da Rodésia do Sul. Os seus pais eram simples agricultores e católicos praticantes. Roberto Mugabe foi o líder radiante que conquistou a independência do Zimbábue da Grã-Bretanha em 1980. Mas ao longo da sua presidência, que ameaçava eternizar-se, a imagem de Mugabe foi ficando cada vez mais sombrio para o Ocidente. O mais tarde, a partir do final da década de 1990, Mugabe passou a ser visto como um ditador brutal que levou seu país à ruína. Enquanto a população se via obrigada a lidar com surtos de cólera, escassez de alimentos, inflação galopante, o casal presidencial vivia no luxo. Só a celebração dos 88 anos de aniversário de Mugabe terá custado mais de 1 milhão de euros. Dada a acumulação de violações dos direitos humanos, fraudes eleitorais e restrições à liberdade de imprensa, os Estados Unidos e a Europa acabaram por declarar Mugabe personagem não grato. Foram-lhe negados vários prêmios, incluindo dois doutoramentos honorários. Nos últimos anos do seu mandato, cresceu a pressão que a sua demissão, mas Mugabe tentou agarrar-se ao poder. Colocou a mulher, Grace, em uma posição para suceder na chefia do Estado, num esforço para criar uma dinastia. Os militares puseram fim às suas ambições em 14 de novembro de 2017, colocando-o em prisão domiciliar, no que foi, de fato, um golpe militar. Robert Mugabe morreu aos 95 anos, um dos chefes de Estado mais controversos da África. Mugabe acabou por destruir legados positivos de líder da luta pela libertação e fundador da nação. O 10º ditador é Hosni Mubarak, do Egito. Hosni Mubarak foi um político egípcio e oficial militar que serviu como quarto presidente do Egito de 1981 a 2011. Antes de entrar na política, Mubarak era oficial de carreira de Forças Aéreas Egípcias. Ele serviu como comandante de 1962 a 1975 e subiu ao posto de marechal do ar em 1973. Em 1975, foi nomeado vice-presidente pelo presidente Anwar Sadat e assumiu a presidência após seu assassinato. Assassinato em 1981. A presidência do Mubarak durou quase 30 anos, tornando-o o governante mais antigo do Egito, desde Muhammad Ali Pasha, que governou o país por 43 anos, de 1805 a 1848. Ele assumiu a presidência após um referendo e renovou seu mandato por meio de referendos 1987, 1993 e 1999. Sob pressão dos Estados Unidos, Mubarak realizou as primeiras eleições multipartidárias do país em 2005 e Mubarak renovou seu mandato pela quarta vez ao vencer. Em 1989, ele conseguiu restabelecer a adesão do Egito à Liga Árabe. Ele era conhecido por sua postura de apoio ao processo de paz israelense-palestino, além de seu papel na Guerra do Golfo. Apesar de proporcionar estabilidade e razões para o crescimento econômico, o seu governo foi repressivo. O estado de emergência, que não havia sido levado desde a Guerra de 1967, ficou à oposição política. Os serviços de segurança ficaram conhecidos por
sua brutalidade e corrupção se espalhou. Mubarak renunciou durante a Revolução Egípcia de 2011, após 8 dias de manifestações. Em 11 de fevereiro de 2011, o então vice-presidente Omar Soleimani anunciou que Mubarak e o Soleimani haviam renunciado e transferido a autoridade para o Conselho Supremo das Forças Armadas. Em 13 de abril de 2011, um promotor ordenou que Mubarak e seus filhos, Ali e Janer, fossem detidos por 15 dias para interrogatórios sobre alegações de corrupção e abusos de poder. Mubarak foi então condenado a ser julgado por negligência, por não ter impedido a morte de manifestantes pacíficos durante a Revolução. Mubarak morreu em 25 de fevereiro de 2020, aos 91 anos. Se você está gostando desse conteúdo, subscreve-se no canal, ative o sininho de notificações para receber todos os vídeos do canal. E lembre-se, estamos a falar de 11 ditadores que estão há mais tempo no poder em África. O nono ditador é o Idi Amin, do Uganda. Nascido em um pequeno tribo de camponeses muçulmanos de Kangwa, às margens do Nilo, em um dos distritos mais remotos de Uganda, considerado culpado pela morte de dezenas de milhares de ugandeses, que tomou o poder em um golpe militar em 1971. Derrubou o presidente Milton Obote. Depois de alguns meses de moderação, iniciou rapidamente a tribuidade com o estilo do governo que, durante 8 anos de um regime brutal, deixou um país arruinado e centenas de milhares de pessoas assassinadas, demonstrando um temperamento megalomano, vingativo e violento. Expulsou em 1972 cerca de 400 mil asiáticos descendentes de imigrantes do Império Britânico na Índia, dizendo que Deus lhe havia dito para transformar Uganda em um país de homens negros. Tornou-se um ditador que violou os direitos humanos fundamentais durante um reinado de honra. Segundo a Comissão Internacional de Juristas, expressava admiração por Adolf Hitler. Foi denunciado dentro e fora do continente africano por matar dezenas de milhares de pessoas durante o seu governo, em 1971 a 1979. Algumas estimativas dizem que o número ultrapassa 100 mil de pessoas. Fugiu do país durante a guerra com a Tanzânia, buscou refúgio na Líbia e depois na Arábia Saudita, onde morreu em 2003. O oitavo ditador é o Isaías Afwerki, de Eritreia. Isaías Afwerki nasceu em 2 de fevereiro de 1946, em Asmara, Eritreia. Foi enviado para a prestigiosa escola secundária Pisse Makome, em Asmara. Graduando-se em 1965, ele então começou a estudar engenharia na Universidade Haile Selassie em Addis Abeba, mas no fim de 1966 ele desistiu de Kassala, Sudão, onde se juntou à Frente de Libertação da Eritreia no exílio. Apesar da sua visão crítica de liderança da Frente de Libertação da Eritreia, Isaías manteve-se comprometido com o grupo e ainda tem uma letra E tatuado no ombro direito, símbolo da exuberância juvenil que a Frente de Libertação da Eritreia simbolizava naqueles dias. No início de 1967, Isaías e Ramadan Mohamed Mnur foram selecionados para fazer um curso de treinamento militar na China. Passaram quase 12 anos naquele país estudando ideologias políticas e guerrilhas. Em 1970, divergências dentro da Frente de Libertação da Eritreia deram origem a 3 facções que deixaram a Frente de Libertação da Eritreia em 3 grupos separados. Esses 3 grupos acabaram se fundindo para tornar um e ficaram conhecidos como Frente de Libertação Popular. Quando eles se fundiram em 1973, eles mudaram seu nome para Frente de Libertação do Povo da Eritreia. Em 7 de janeiro de 1993, apenas alguns meses antes do referendo de independência, Isaías entrou em coma e quase perdeu a vida devido a um caso grave de malária cerebral. Ele foi imediatamente levado pela Força Aérea dos Estados Unidos para Israel para o tratamento, que se mostrou notavelmente eficaz. Isaías conheceu a sua esposa. A Eritreia é um dos países com maior pressão no mundo, segundo a Freedom House, chegando a ser conhecido como a Coreia do Norte da África. É um dos estados militarizados e autoritário, que não realizou nenhuma eleições desde que o ganhou a independência da Etiópia, em 1993. O único partido é a Frente Popular para a Democracia e Independência. Detenções arbitrárias são comuns. Os cidadãos precisam estar à disposição do governo e
e com frequência pela vida toda. Não há imprensa livre. Se você está a gostar deste vídeo que fala dos 11 ditadores que estão há mais tempo no poder em África, deixa o seu like e pode sugerir um vídeo. Vamos ao sétimo ditador. É o Hassane Abre, de Chade. Hassane Abre entrou em confronto com Kiedad sob a presença da Líbia no Chade e em 15 de dezembro daquele ano teve que fugir do capital, Djamena, devido à pressão das forças da União Nacional, apoiado por Líbia. Ele foi para auxílio e foi condenado à morte à revalia após quase 2 anos de guerra civil, em que liderou as forças armadas do norte. Hassane Abre tomou Djamena a 7 de junho de 1982 e proclamou-se presidente da República. Em dezembro de 1986, assumiria também a pasta de defesa. Após tentativa fracassada de golpe, Hebreu ordenou a execução de Yumus, enquanto Debi, ferido, conseguiu fugir e pouco depois assumiu o comando do Movimento Patriótico da Salvação. O presidente rejeitou as reivindicações da oposição democrática e manteve o sistema do Partido Único representado pela União Nacional para a Independência e a Revolução. Acabou sendo acusado por uma comissão de verdade de mais de 4 mil assassinatos políticos e uso sistemático de tortura. Ebert também foi responsável pelo sequestro em abril de 1974 de 3 cidadãos franceses, incluindo a arqueóloga Françoise Claustre, que ficou detida por quase 3 anos. Depois de recém-eleito, o presidente Kiedad, em 1982, liderou um regime acusado de matar 4 mil opositores e torturar 200 mil pessoas em 8 anos. Foi deposto pelo seu ex-comandante das Forças Armadas, Idriss Deby, que governa o Chade até hoje. O sexto ditador é Idriss Deby, de Chade. Idriss Deby nasceu no nordeste de Chade em 1952, 8 anos antes do país se tornar independente da França. Seu pai teria sido um pastor de clã Sangawa. Ele ingressou no exército profissional na década de 1970, enquanto Chade passava por uma longa guerra civil, ingressando inicialmente na escola de oficiais Djamena. E em 1966 recebeu treinamento militar na França e se formou como um piloto de caça. Ele retornou a Chade em 1978, tendo servido ao Conselho Militar Supremo Félix Malomo, general que em 1975 derrubou o presidente civil François Tombolbaye. Em seguida, ele se alistou nas Forças Armadas do Norte, numa guerrilha liderada por Hissène Habré, no início da década de 1980, que ajudou a derrubar o governo de Gokhale Odedi em 1982. Sob o regime de Habré, o general Debo serviu como comandante em chefe do exército e assessor militar-chefe da presidência. Ele liderou as forças do país contra o poder militar da Líbia em 1987, no que ficou conhecido como Guerra dos Toyota. Foi dele a ideia de usar caminhonetas de alta velocidade armados com mísseis e metralhadoras pesadas para derrotar os líbios. Uma tática que se tornaria frequentemente usada em toda a região. Liderando um exército rebelde em uma ofensiva de 3 semanas, lançado a partir da região de Darfur, no Sudão, os tropas de Deby marcharam sem posição para Djamena em um golpe de Estado bem-sucedido contra Hebré em 2 de dezembro de 1990, dando início ao seu longo regime. Ele venceu as eleições presidenciais em 1996, 2001, 2006, 2011, 2016 e 2021. Embora muitos destes pleitos tenham legitimidade contestada em virtude de falta de transparência. Em 2018, ele aprovou uma constituição que teria permitido permanecer no poder até 2033. Em 3 décadas no poder, Deby governou centralizando o poder em torno de sua família e do grupo étnico de Zakhaya. Seu regime enfrentou crescente descontentamento internamente por causa da sua gestão do petróleo do país, repressões contra oponentes e indicações de corrupção. O regime também ficou marcado por políticas neoliberais, algumas das quais resultaram no enriquecimento de ditadura e no seu círculo. O regime de Deby sobreviveu a várias rebeliões e tentativas de golpes contra o seu próprio governo. As forças francesas interviram em diversas ocasiões para salvar o ditador Chadiano. Em 2008, quando os rebeldes de Darfur alcançaram a capital de Djamena e incendiaram um palácio presidencial, até que tropas francesas interviram para evitar a queda de Deby. Além de grande parceria com a França,
Debe era visto como um aliado importante do Ocidente na luta contra grupos extremistas islâmicos que atuam na região central e oeste da África. No entanto, o presidente chadiano era tido como autoritário por várias fontes internacionais, entre as quais a Amnistia Internacional. Em 18 de abril de 2011, Debe foi ferido em um tiroteio quando comandava uma operação de exército no combate de rebeldes da Frente pela Alternância e Concórdia no Chad, no norte do país. Levado ao hospital na capital chadiana, o ditador não resistiu aos ferimentos e sua morte foi anunciada dias depois, pouco após a confirmação da sua sexta vitória eleitoral. Se você gosta desse tipo de conteúdo, subscreve-se no canal, ative o sino de notificações. O quinto ditador é Omar al-Bashir. Omar al-Bashir nasceu em 1 de janeiro de 1944 em Osh, Bananga, norte do capital Khartoum, Sudão. Ele é de descendência árabe. Seu pai era fazendeiro. Omar al-Bashir juntou-se ao exército quando jovem e subiu rapidamente entre as fileiras. Ele se tornou um paraquedista e lutou no exército egípcio na Guerra Árabe-Israelense. Em outubro de 1973, ele foi para Emirados Árabes Unidos como adido militar sudanês. Em 1975, ao voltar, foi nomeado comandante de guarnição. Ele se tornou comandante de uma brigada blindada de paraquedista em 1981. Omar al-Bashir assumiu o papel principal na campanha do exército sudanês contra os rebeldes do Exército Popular de Libertação do Sul do Sudão, em meados de década de 1980. Naquela época, o país corria risco de entrar em fome e ele estava cada vez mais insatisfeito com a administração do primeiro-ministro Sadiq al-Ahmed. Ele liderou um grupo de oficiais de exército em um golpe militar sem sangue em 30 de junho de 1989 para expulsar o instável governo de coalizão do primeiro-ministro Sadiq al-Mahdi e assumiu a liderança do país. Depois de chegar ao poder, Omar al-Bashir suspendeu todos os partidos políticos e introduziu o Código Legal Islâmico em todo o Sudão. Ele se proclamou presidente do Conselho de Comando Revolucionário para a Salvação Nacional e assumiu cargos de chefe de Estado, primeiro-ministro, chefe das Forças Armadas e ministro da Defesa. Ele proibiu partidos políticos, jornais independentes e ordenou a prisão de importantes figuras políticas e jornalistas. Ele também executou várias pessoas nas fileiras superiores do exército que ele acreditava serem líderes de golpe. O país mergulhou em uma profunda turbulência política sob a liderança de Omar al-Bashir. Seus poderes aumentaram consideravelmente quando ele se declarou presidente do Sudão em outubro de 1993. Depois de dissolver o Conselho do Comando Revolucionário para a Salvação Nacional, todos os outros partidos políticos rivais. Ele gozava de poder absoluto e foi eleito presidente nas eleições nacionais de 1996, onde era o único candidato por lei a concorrer às eleições. Ele finalmente cedeu à pressão internacional e coordenou formar um pacto de paz com SEPLA. Após extensas negociações, ele e o líder rebelde Johnny Garanga assinaram um acordo de paz em janeiro de 2005. Em março de 2009, o Tribunal Penal Internacional TPI emitiu um mandato de prisão contra ele e o acusou de crimes de guerra e crimes contra a humanidade. Em 2010, o TPI emitiu o segundo mandato de prisão contra ele, desta vez acusando-o de genocídio. Se você quer saber mais sobre a biografia desses famosos, pode deixar nos comentários. Eu vou fazer um vídeo a falar sobre esses ditadores em particular. E também não se esquece do seu like. Vamos ao quarto ditador que ficou mais tempo a governar no continente africano. Hoery Museveni. Hoery Kaguta Museveni, nascido em 1944 no distrito de Mbara, Uganda, é um político que se tornou presidente de Uganda em 1986. Museveni nasceu de criadores de gado, frequentou escolas missionárias enquanto estudava ciências políticas e economia na Universidade de Dar es Salaam, na Tanzânia. Tornou-se presidente de um grupo estudantil de esquerda, aliados aos movimentos de libertação africana. Quando Idi Amin chegou ao poder em Uganda em 1971, Museveni retornou à Tanzânia no exílio. Lá, ele fundou a Frente de Salvação Nacional, que ajudou a derrubar Amin em 1979. Museveni ocupou cargos em governos de transição e, em 1980, concorreu à presidência de Uganda, quando as eleições que se acredita terem sido fraudadas foram viciadas por Milton Obote. Museveni e o ex-presidente Yusuf Lule formaram o Movimento Nacional da Resistência,
violência. Mussolini liderou o grupo armado, o Exército de Resistência Nacional, que travou uma guerra de guerrilha contra o regime de Obote. A resistência finalmente prevaleceu e, em 26 de janeiro de 1986, Mussolini se declarou presidente do Uganda. Ele foi eleito para o cargo em 9 de maio de 1996 e seus operadores conquistaram o controle da Assembleia Nacional nas eleições legislativas, que realizadas no mês seguinte. Mussolini foi eleito em 2001 e novamente em 2006 após uma emenda constitucional aprovada no ano anterior. Havia eliminado os limites de mandato estabelecendo para a presidência. Ele foi reeleito novamente em 2011 e 2016, embora a oposição e observadores internacionais tenham notado problemas com o processo de votação em ambas as eleições. Uma emenda constitucional aprovada em 2017 renovou o limite de idade para candidatos presidenciais que havia sido fixado em 75 anos, ao mesmo tempo em que reimpôs um limite de 2 mandatos, abrindo o caminho para um Mussolini envelhecido se candidatar às próximas 2 eleições presidenciais. Ele foi reeleito em 2021, mas o período de campanha anterior às urnas foi criticado como repressivo. Como presidente, Mussolini ajudou a revitalizar o país, proporcionando estabilidade política, uma economia em crescimento e uma infraestrutura melhorada. Ele instituiu uma série de reformas capitalistas e apoiou uma imprensa livre. A corrupção, no entanto, era um problema em Uganda, sob Mussolini, ao longo dos anos. O apoio estrangeiro e doméstico de Mussolini diminuiu em alguns setores, sendo a corrupção citado um dos problemas. Vamos ao terceiro ditador, que é o Teodoro Obiang Nguema Mbozoko, Guiné Equatorial. Teodoro Obiang Nguema Mbozoko nasceu em 1942, é um soldado e político equatoguinense que se tornou presidente da República de Guiné Equatorial em 1979 através de um golpe de Estado pertencente à etnia Fanga. Estudou em Bata e na Academia Militar de Sarangossa, antes de regressar ao seu país em 1966 para integrar a Guarda Territorial. Após a independência da colônia espanhola, foi nomeado comandante e ocupou o cargo de secretário de defesa. Mais tarde foi aprovado ao tenente-coronel e assumiu o cargo de ministro das Forças Armadas no gabinete do presidente Macias. Em agosto de 1979, liderou o golpe que derrubou Macias e se proclamou presidente da República e chefe das Forças Armadas. Em 1986, Eugênio Ebesso Mundu liderou um golpe para derrubá-lo, mas a insurreição foi sufocada por forças leais ao governo e seu promotor foi executado. Em 1987, Obianga anunciou a criação do primeiro partido legal desde a derrubada do ex-ditador, batizado do Partido Democrata de Guiné Equatorial, e desde então tornou-se a formação oficial do governo. Em janeiro de 1992, Obianga formou o primeiro governo de transição e nomeou Silvestre Thiale-Bileki como novo primeiro-ministro, dando continuidade às suas reformas. Autorizou a primeira reunião política pública de um partido da oposição em fevereiro de 1992, sem as duras condições estipuladas na lei dos partidos políticos. Em 25 de fevereiro de 1996, Obianga convocou eleições presidenciais antecipadas, que foram descritas desde o início pela oposição como fraudulentas devido a evidentes irregularidades. A campanha de perseguição política orquestrada pelo governo de Obianga contra as forças de oposição gerou forte condenação da comunidade internacional. Sem que Obianga lançasse o processo de democratização, tantas vezes anunciado desde que assumiu o poder. Guiné Equatorial é dono de uma das maiores reservas de petróleo do mundo. Mais de 2/3 de cidadãos vivem com menos de $1 por dia. A família do ditador gosta de se meter em escândalo. O segundo ditador é o Paulo Biya, de Camarões. Paulo Biya, que chegou ao poder em 1965 como primeiro-ministro e desde 1982 é o presidente, desde que o país se tornou independente em 1960, só teve 2 presidentes. À exceção de Uganda, os demais países são considerados como autoritários pela Economic Intelligence Unit, que atualmente calcula o índice de democracia. Mesmo com a forte pressão desencadeada pelo presidente Yoweri Museveni, a sociedade ugandesa vem se mostrando resilientes, com jornalistas, blogueiros e cidadãos se tornando dispostos a expressarem sua opinião, segundo a ONG Freedom House, que promove a democracia no mundo.
O primeiro ditador é o Dr. Hosni Kamuzu Banda. Hosni Kamuzu Banda foi um político e líder malawiano entre 1964 a 1994. Serviu como presidente e primeiro-ministro da sua nação, sendo considerado um dos ditadores mais notórios da África. Estudou nos Estados Unidos e no Reino Unido etnografia, linguista, história e medicina. Contribuiu para o livro Gramática da Língua Shewa Nyanja, que foi escrito pelo linguista e antropólogo afro-americano Mark Hanan. Sua administração foi, por um lado, bem progressista. Ele apoiava o direito das mulheres, presidiu sobre um bom crescimento econômico, investiu bastante em infraestrutura e melhorou a qualidade da educação no seu país. Contudo, seu regime silenciava qualquer voz de oposição e o Banda supervisionou um dos aparatos mais regressivos, cruéis, da África. Seu governo foi marcado por constantes abusos de direitos humanos, com milhares de oponentes políticos sendo presos e torturados. Estima-se que mais de 6 mil pessoas foram assassinadas ou torturadas durante o seu regime, sem qualquer julgamento. Em 1993, a pressão internacional e uma série de protestos nas ruas do país forçaram o presidente Banda a mudar de postura. A economia entrou em recessão após o fim da Guerra Fria, o que significa que o fim de auxílio financeiro a Malawi. E a repressão à oposição começou a chamar a atenção e trazer a condenações a todos os lados. Um reverendo popular foi convocado ao final de 1993 e terminou com Hosni Banda, perdendo praticamente todos os seus poderes. Ele renunciou ao posto de líder de Malawi no ano seguinte. Em uma transição relativamente pacífica, Banda tentou depois concorrer à presidência por vias democráticas, mas foi facilmente derrotado. Ele morreu na África do Sul em 1979, aos 99 anos, apesar de ter sido preso e julgado, nunca foi condenado pelos crimes que cometeu. Se você gosta desse tipo de conteúdo, subscreve-se no canal, ative o sino de notificações para receber todos os vídeos do canal, não se esqueça o like e pode sugerir um vídeo. Se tens uma crítica construtiva, pode deixar também nos comentários. Até o próximo vídeo.